Em 2023, uma modelo e influenciadora chinesa muito famosa, ela desapareceu enquanto ela buscava o filho na escola. E quando ela foi encontrada, o caso chocou a China inteira, porque a modelo tinha sido esquartejada. Gente, os criminosos ainda tinham feito uma sopa com cenouras, com rabanetes e também com o corpo dela. Aqui é a Erica Miranda e esse é o podcast Casos Reais. Para quem não me conhece, eu trago um episódio novo aqui, um caso real, um caso verdadeiro que aconteceu aí no, pelo mundo, não só brasileiro. É, e todas as quartas-feiras tem episódio novo para você ficar por dentro de tudo, né, para saber todas as atualizações, vai lá no Instagram do Casos Reais Oficial e também no meu perfil @erikaconca mirandas com S no final. E é muito importante que você deixe uma avaliação, que você comente, que você deixe um like em qualquer plataforma que você estiver escutando, porque assim as plataformas conseguem entender que você gosta do meu trabalho e continua aí trazendo para vocês mais episódios e tudo mais. Também se você quiser mandar a sua sugestão de caso vai lá no site www.casosreaispodcast.com.br e por lá também eu sempre boto todas as é, os resumos de cada caso e tudo mais, fotos e também por lá além de sugestão, além de ver os resumos, você também consegue se inscrever para newsletter. Todas as semanas eu tô mandando aí um e-mail para todo mundo do Casos Reais. Então é isso. Então agora vamos para o episódio de hoje. Tinha um tempo que eu não tava trazendo aí casos muito bizarros, que eu tava em casos Todos os casos são bizarros, né, gente? Mas tem uns casos que são extremamente bizarros. E o de hoje é um muito pesado e muito bizarro. Então, para quem que não tá se sentindo assim tão bem hoje, eu já aconselho, vai escutar um outro episódio que não vai ser tão leve, mas vai ser talvez mais leve que esse. Mas esse é bem pesado de hoje. E vocês tinham me pedido alguns casos assim, eu tava evitando porque eu não me sinto muito bem, mas bora lá. Bora para esse. Então, esse é o caso de Abi Choi. Tim Fung nasceu em 1994 na cidade de Hong Kong. Só para vocês saberem, Hong Kong é uma cidade que fica no sudeste da China e é muito importante na região. Hong Kong é o centro financeiro, um dos mais importantes ou até o mais importante da Ásia. né? Além disso, também é lotado de gente, tem muita gente por lá. Só para vocês terem uma noção, são cerca de 6.500 pessoas por quilômetro quadrado. Uma das maiores densidades populacionais do mundo. Então, é só para mostrar um pouquinho onde se passa a história. Né? A Abby Choi era filha de Chung Yin Fa e Tsui Shosan. Ela cresceu com mais duas irmãs. E apesar da Abby ter crescido numa família simples, eles enriqueceram ali com o passar dos anos. A família começou a empreender no setor da construção e de mineração. E assim eles fizeram muito dinheiro. Quando a Abby tinha 18 anos, ela se casou com Alex Kuong Kong Shi. Isso aconteceu em 2012, mais ou menos, e nessa época o Alex também tinha ali os seus 17 ou 18 anos. Bem cedo, né, para eles casarem. Não sei, talvez é assim naquela região, não sei como funciona se alguém souber, me bota aqui nos comentários. Talvez lá eles tenham um costume, é, jeito, é, não sei, tenha a cultura de casar um pouco mais cedo, não sei. Deixem aqui no comentário se alguém morar aí, se alguém for de Hong Kong, se alguém estiver escutando aí, deixa aqui pra gente poder saber um pouquinho mais um ponto importante para poder falar sobre o Alex é que durante esse período de casamento ele tinha um esquema bem sucedido de fraude né o Alex usava ali a lábia dele para convencer pessoas que tinham joias valiosas a deixar as joias ali com ele para ele revender essas joias então ele fazia uma revenda de joias parecia normal né para quem via ninguém ninguém diria nada ninguém saberia de nada só que assim que o Alex colocava as mãos nelas ele desaparecia, o próprio Alex desaparecia. Ele ficava 100% incomunicável. E depois, é claro que o Alex ficava com o dinheiro dessa revenda para ele. Então, o valor desses itens roubados chegou a 4 milhões de reais. Por conta desses e de outros. Crimes que ele foi cometendo, o Alex ficou furagido da polícia em 2015. E naquele mesmo momento, ele e a Abby tiveram dois filhos juntos e o casamento durou apenas três anos. Eles acabaram se divorciando mais ou menos em 2015. Um pouco tempo depois, em 2016, a Abby ela se casou novamente, e dessa vez ela se casou com um homem chamado Chris Tam, que é um empresário de sucesso. A família desse novo marido da Ebe, o Chris Tam, foi quem fundou a Tam jai una Mission, que é uma cadeia grande de restaurantes de noodles de arroz ali da região. Então era bem, é bem conhecida essa cadeia. Essa empresa ela atua principalmente em Hong Kong e ela foi vendida por uma companhia japonesa em 2017. A Abby e o Chris eles também tiveram dois filhos. Então no total ali ela tinha quatro filhos. Pequenos, até, né? Dois do primeiro casamento com o Alex e dois do segundo, né? Com o segundo marido, Chris Tam. E além da família, a Abby Choi também amava muito os gatinhos dela ela até fazia parte de grupos de proteção é, a animais, a gatos e tudo mais. Então ela era apaixonada por animais e claro ela fazia muita caridade para os bichinhos porque ela tinha recursos, ela tinha dinheiro para ajudar e esse era o foco que ela tinha ali para poder ajudar com o dinheiro que ela tinha. Ela gostava de sempre ajudar os animais. Então alguns amigos da Ebe eles contam, por exemplo, que uma vez a Ebe mais algumas pessoas desse grupo de proteção aos animais encontraram um gatinho de rua que tinha sido atropelado e estava com as Perninhas quebradas. E segundo esses amigos, a Abby, ela se disponibilizou ali na mesma hora para ajudar o grupo a levantar o dinheiro para ajudar o bichinho. E ainda disse que, se fosse necessário, também ajudaria com os custos do próprio bolso. Então ela era muito engajada. A Hebia era vista pelas pessoas como boa, inocente, cheia de amor. E na vida profissional, a Abby também era um sucesso. Ela trabalhava como influenciadora digital e modelo, tendo mais de 100 mil seguidores nas redes sociais. Ela sempre participava do Paris Fashion Week, que é um evento de moda muito importante no mundo inteiro. E, como a gente falou, é na Paris, é, acontece na França, mas o mundo inteiro fica ali de olho nas coleções e nas tendências que são apresentadas ali. Então, é tipo uma vitrine para o mundo, né? Inclusive, várias brasileiras estão indo para lá, é, várias famosas brasileiras estão aparecendo nesses eventos e a gente sempre fala, sempre comenta, sempre acaba virando pauta, porque é um, são eventos muito conhecidos no mundo inteiro e muito é, importantes para a moda. Né? Além disso, a Abby, ela também costumava aparecer em várias capas de revistas, como, por exemplo, a Elle, a Harper's Bazaar e a Vogue. Então, ela era realmente uma influenciadora conhecida de moda e, e bem falada da região. A Abby ela ficou muito famosa em Hong Kong, sendo considerada na região é, que ela morava como uma socialite, uma pessoa com destaque e influência muito importante ali nas partes mais ricas dali da sociedade. E por conta do trabalho dela e também por conta do dinheiro que ela tinha, que a família dela tinha, a Abby tinha um patrimônio muito grande. Algumas fontes estimam que esse patrimônio chegava a 700 milhões de dólares. É muito dinheiro. Apesar da Hebe ter se separado do primeiro marido dela, o Alex, aquele que fazia uns umas coisas erradas, um trambique ali, é, ela ainda mantinha contato e conexão com ele, com a família dele, porque ela também tinha filhos com ele. E, enfim, esse contato nunca vai quebrar. Né? Por exemplo, o Anthony Kuong, ex-cunhado da Abby e irmão do Alex. Fazia bicos ali para ela trabalhando como motorista, então ela ainda tinha realmente uma conexão muito forte com a família. E também ela mantinha contato com os ex-sogros. Eles, por exemplo, moravam em uma casa de luxo avaliada em 45 milhões de reais que a Abby tinha comprado, então eles estavam ali. Mas nesse caso a coisa é um pouco mais complexa, porque supostamente para fugir ali de alguns impostos, a Abby colocou essa casa de luxo no nome do ex-sogro dela, o Kwong Kual. Só que chegou ali um momento em que a decidiu que ela queria vender essa casa, depois que se separou e tudo mais. E quando o Qual e o resto da família descobriram da família do ex dela, claro, aconteceu ali uma briga gigante na época e chegou até a envolver a polícia. O Cal, o ex-sogro, aparentemente queria ficar com o dinheiro da venda para ele. No dia 21 de fevereiro de 2023, a Abby saiu para buscar os filhos dela na escola e, segundo algumas fontes, a Abby, ela supostamente estava com o ex-marido, o Alex. Mas ela nunca realmente chegou na escola. A Abby simplesmente desapareceu. E, como ela era famosa, visada, conhecida e tinha muito dinheiro, os amigos dela chegaram a achar que ela tivesse sido sequestrada. E aí a polícia foi acionada. Depois de três dias de buscas e investigações, os policiais encontraram a Ebb. Mas não a Ebb, gente. Eles encontraram as pernas da EB no dia 24 de fevereiro de 2023, as pernas de Abby Choi foram encontradas dentro de uma geladeira em uma casa no distrito rural de Po, que é um subúrbio de Hong Kong. Esse lugar ele fica a cerca de 27 quilômetros de onde a Abby tinha sido vista pela última vez, que é a cidade de Kowloon. Nesse local também foram encontrados pertences da Abby, como cartões de crédito, identidade, o que indicava que as pernas eram mesmo dela. Além disso, os policiais também acharam facas, cutelos, martelos, um cortador de carne, uma serra elétrica e vários outros equipamentos usados para esquartejar o corpo. Junto desses equipamentos também estavam capas de chuva e máscaras usadas ali para os criminosos não se sujarem de sangue. Nas paredes tinham sido colocadas velas de barco para evitar que o sangue manchasse a pintura. Alguém tinha planejado e se preparado para esquartejar a Abby Choi e ela tinha apenas 28 anos. E o pior, além disso tudo, nessa casa aí que ela foi encontrada, a polícia também encontrou uma panela. E dentro dessa panela tinha uma sopa com cenouras, rabanetes, com carne e tudo mais. Mas a carne era carne humana. Eram partes do corpo da Abby, inclusive algumas costelas e o crânio dela. Os policiais fizeram uma autópsia que revelou um buraco na parte de trás do crânio da Ebe, no lado direito. O buraco tinha 6,5 por 5,5 centímetros e pode ter sido ali o ferimento que matou ela. Então era um buraco bem grande, tá, gente? Vocês medem e pega uma fita e mede aí que vocês vão ter a noção. Era bem grande. para que tá, tá ali, sabe? No mesmo dia em que o corpo foi encontrado, vários suspeitos foram presos. Um deles foi o Anthony Kuong. O ex-cunhado da Abby e também irmão de Alex Kong. Como eu disse para vocês, ele fazia bicos de motorista para Abby e estava dirigindo o carro dela no dia em que ela desapareceu. Além disso, os policiais também encontraram respingos de sangue dentro do carro, o que, segundo os investigadores, pode significar que ela foi atacada ainda dentro do veículo. Outro preso foi o Kuong Qual. O ex-sogro da Abby, né, o Cal, ele foi pra cadeia porque foi ele que alugou a casa onde as partes do corpo de Abby foram encontradas. Essa casa ali que foi preparada para ser esquartejada, né, para ela ser esquartejada lá. A polícia também prendeu o Jenny, a ex-sogra da Abby, por tentativa de ocultação de provas. E para completar a família, né, foi também preso o Alex Kuong, o ex-marido, né. Enfim. Ele foi preso no dia 25 de fevereiro, enquanto tentava fugir de lancha para Macau, que é uma outra região, e que fica ali na costa sul da China. É mais ou menos 60 quilômetros de Hong Kong. O Alex ele foi pego, carregando ali mais ou menos 330 mil reais, só que em dólar, né? E vários relógios de luxo que valiam ali milhões de reais. No dia 28 de fevereiro, a polícia ainda faz uma busca por novas provas em um aterro sanitário. Na fronteira com a China. Isso porque esses suspeitos, os ex-parentes da Abby, eles se desfizeram de vários sacos na manhã seguinte ao desaparecimento. E para os investigadores, isso poderia significar que eles estavam tentando descartar provas ou partes do corpo. E mais de 100 policiais fizeram parte dessa operação, só que nenhuma outra prova substancial foi encontrada. Eles não acharam o restante do corpo dela, nem nada, nenhum objeto, nem nada. Nem o torso. Eles estavam procurando principalmente o torso e não o encontraram. O funeral de Abby aconteceu quatro meses depois da morte dela, em 6 de junho de 2023. E o corpo foi cremado. Foi um evento de dois dias no Pulfuk Memorial Hall, no distrito de Chatham. Gente. Esse crime aconteceu muito recentemente. Foi no início do ano passado. 2023. Então, esse caso ainda não está muito fechado, né? 100% fechado, juridicamente falando. Mas os principais suspeitos e acusados são a família Kong, né? Que está presa e teve a fiança negada. A linha de investigação indica que a motivação talvez tenha sido o dinheiro da casa de luxo, que deu aquela briga, em que a família estava morando e que a Abby queria o dinheiro de volta, ela queria vender, ela queria ela queria se desfazer daquela, daquele imóvel, e a família não levou isso muito bem, né? Aparentemente, o ex-sogro arquitetou esse crime porque ele queria o dinheiro da venda ou continuar morando ali. Mas além dessa motivação, a gente também não pode deixar de levar em conta. Uma coisa, porque o assassinato da Abby daria para o ex-marido dela, o Alex, acesso a alguma parte da fortuna dela, porque ele era a pessoa que tinha a guarda das duas crianças do casal. Então, também tem isso. Depois do assassinato, a Abby ganhou milhares de seguidores nas redes sociais que passaram a seguir ela como uma forma de tributo, né? uma forma de prestar ali uma homenagem e respeito depois de tudo o que aconteceu. De acordo com as leis de Hong Kong, uma condenação por homicídio resulta na sentença obrigatória de prisão perpétua. Originalmente, a pena de morte era a única punição legal para homicídio em Hong Kong antes de ser totalmente abolida em 93, permitindo aos juízes impor a em por penas de prisão como punição permitida para homicídio. A mãe da Eb entrou com uma ação judicial para impedir o Kuong Kau, o ex-sogro, né, de vender a propriedade vinculada ao assassinato da sua filha e para buscar uma declaração de que sua filha era a proprietária beneficiária desse apartamento. Então, quatro pessoas foram acusadas em conexão com o assassinato da Abscheu, que foi o ex-marido, Alex Kong, e o irmão dele, Anthony Kong, o pai, Kong Kao, e a mãe, Jenny Lee Sui Hung. O julgamento deles tem enfrentado atrasos muito grandes, é, principalmente por causa da lentidão ali de colocar as informações de relatórios forenses e da morte. A defesa já expressou uma frustração com a falta de progresso no caso e o julgamento foi adiado várias vezes. A próxima audiência está marcada para outubro de 2024. Além das acusações de assassinato, o Alex está enfrentando ali acusações de roubo de joias e ouro, como eu contei para vocês. Crimes que são ali de 2013, 2015, que ele teria. Ele não teria respondido na época pelos crimes. Então, agora ele está respondendo ali. A sua mãe, a Jenny, foi acusada também de obstruir a investigação criminal. Então é isso, provavelmente, esse caso. A gente vai ter updates, a gente vai trazer aqui alguma atualização em breve, provavelmente em outubro. E eu vou trazer aqui para vocês. Se valer um episódio novo eu trago, se não eu vou só postar no TikTok, no Instagram. Vai lá no meu Instagram para você acompanhar, porque eu vou postar por lá, pode ter certeza. Então é isso, pessoal. Agora vamos para a hora das opiniões. E nesse caso eu queria explicar como é que eu cheguei até esse caso. Ninguém me mandou como sugestão, nenhum ouvinte me mandou como sugestão, mas eu adoro assistir é, é Domingo Espetacular, que é aquele programa da Record. Do Cabrini, que o Cabrini participa, eu adoro o Cabrini e acho o trabalho dele fantástico. E dessa vez eu estava assistindo esse programa e eles falaram do caso da Abishoy e eu fiquei muito impactada, como eu não fico com um caso real há muito tempo, é, principalmente porque é um caso que não é um caso brasileiro, ou americano ou europeu, então acaba que né eu acho que não chega tão fácil para gente, eu acho que demora um pouquinho para chegar e nesse caso Debbie Choi foi o primeiro lugar que eu tinha escutado falar sobre esse caso e eu achei muito curioso porque e não é um caso que a gente traz aqui e fica tentando entender o que aconteceu como aconteceu nesse caso está bem claro né é, tinha uma motivação muito forte é, as pessoas envolvidas já foram né já sabe quem são os envolvidos então está muito claro o que aconteceu outra coisa que eu acho muito é, interessante desse caso era como esse ex dela o Alex ele tinha um histórico muito complicado e até para ela era um pouco, um pouco ruim se relacionar com ele, por ela ser uma pessoa né, né, com influência e tudo mais, ser conhecida, e ele tinha feito vários crimes, cometido várias coisas, não sei se isso influ influenciou no casamento deles, porém é uma pessoa que tinha um histórico né, é um pouco complicado. E realmente colocaram, colocaram ela numa situação muito muito sem saída. É, ele traba... O pai trabalhava como motorista. É, poxa, é absurdo. Ela não deve ter nem tido chance de lutar pela vida dela, né? Ela deve ter realmente... Talvez devem ter tirado a vida dela ali nos primeiros minutos que sequestraram ela, sabe? E tentar fazer tudo aquilo com o corpo de uma pessoa que... Acho que de nenhuma pessoa... É compreensível, né? Eu acho que um dos casos de brasileiros mais conhecidos é um caso de praticamente de Porém, uma pessoa que você foi da sua família, né? Quando a gente fala aqui nos Estados Unidos, quando a gente chama a família do marido, é tipo family in law, que é tipo é praticamente a mesma coisa. É tipo uma família, só que é a família da justiça. E e imagina gente você fazer tentar fazer uma sopa com Corpo de alguém que você conhece, que você tem, que você tem relação. Ai, é muito frio. É, isso me traz uma angústia trazendo, falando desses casos. Ai, também tem o um caso da Hello Kitty, que é muito pesado, que eu já trouxe aqui pro podcast. Mas esse caso aqui, eu, eram pessoas que conheciam, ela confiava, que trabalhavam para ela, que ela ajudou durante muito tempo, que ela deu uma casa, que ela deu trabalho, que, enfim, que ela tinha um, construído uma família, sabe? É, isso é. É difícil. É de, eu acho muito difícil você confiar nas pessoas, acreditar nas pessoas, as pessoas fazem isso com você, sabe? E é, eu também fico muito triste porque ela deixou os filhos para trás. E eu espero que essas crianças cresçam bem essas crianças tenham, pelo menos, um apoio familiar bom da, por parte da família da Ebe e também do marido dela, do. Viúvo, porque enfim eles vão precisar. Deve ser muito difícil saber que isso aconteceu com a sua mãe, principalmente, né? Para os que eram filhos do ex-marido dela, saberem que o pai fez isso com a mãe. É, eu só fico pensando nessas crianças, principalmente, porque eu acho que são as pessoas que mais vão sofrer no meio de tudo isso. Então é isso, gente. Com certeza vai ter atualização. É, eu fico muito triste que o caso tenha terminado. Com a vida dela sendo tirada dessa forma tão brutal. É, eu espero que. Eu gostaria muito de um dia tentar saber. É melhor que as crianças não sejam envolvidas na mídia, que a gente realmente não tem informação sobre as crianças, porque quanto menos informação sobre, a família, sobre as crianças, melhor. E seria muito interessante também que essa casa que foi a talvez tenha sido a motivação de todo o crime, essa casa vá para as mãos da família da Hebe, porque, querendo ou não, foi uma casa que ela. É, comprou ela, pagou, porque dessa forma a família do Alex não tem acesso a esse recurso. E nenhum recurso seria muito interessante se, nenhum recurso eles conseguissem né, tocar, por mais que cada um vá pagar ali na justiça, é, se eles tiverem acesso a qualquer dinheiro que seja relacionado com ela. Eu acho que isso seria muito triste, né? Enfim, vamos ver o que vai acontecer em outubro e talvez a gente tenha mais informações sobre esse caso. Deixa aqui nos comentários o que, que você achou, o que, que você acha sobre esse caso. Você conhecia esse caso? Deixa aqui nos comentários. E agora vamos para a opinião do Lucas. Lucas, o que, que você tem para dizer sobre esse caso? Olá, gente, tudo certo? Eu sou o Lucas, sou roteirista aqui do Casos Reais. E sobre o caso de Abby Choi eu queria complementar um pouquinho sobre os presos e acusados relacionados ao crime. Além da família da Abby Choi, que foi acusada e foi presa, é, tem duas outras pessoas que também foram presas. Né? A, a primeira dessas foi o Henry Lund. Tá? O Henry Lam, ele trabalhava ali num aluguel de iates E ele aceitou ajudar o Alex a fugir Naquela tentativa dele de escapar Ele aceitou fazer isso por uma quantia Que, tudo bem, a moeda lá de Hong Kong Mas seria equivalente a cerca de 151 mil reais Aí o Henry Lam foi detido no dia 2 de março e depois, no dia 7 de março, a segunda pessoa que eu queria comentar aqui que foi presa, né? Segunda pessoa que eu tô comentando, mas sétima pessoa, sétimo suspeito a ser preso aí do caso, foi a Irene Poon, de 29 anos. A Irene Poon é uma influenciadora que é seguida por várias pessoas famosas, né? E a ligação dela com o caso foi porque ela fez a conexão entre o Alex e o Henry, né? Ela fez a conexão entre o, o ex-marido da Evie Choi e o cara ali que alugava iates, né? Então, por essa conexão, ela foi considerada suspeita, né? Mas ela já foi liberada por fiança, né? Ela pagou aí o que seria equivalente a cerca de 30, 35 mil reais, e aí ela foi solta, né? Só que ela tá impedida de sair é, de Hong Kong. E depois, o Henry Lan, ele também foi liberado por fiança, tá bom? Então é isso, pessoal. Vejo vocês semana que vem, em mais um caso aqui no podcast. Até a próxima quarta-feira. Tchau, pessoal.